Olá, mais uma vez nós estamos entrando na tua casa com a tua permissão com o programa Palavra de Fé. Como é de costume, nós vamos fazer uma reflexão na linda passagem na Palavra de Deus que está em Marcos capítulo 1, versículo 35 ao 38. Assim diz a Palavra de Deus. De madrugada, quando ainda estava escuro, Jesus levantou-se, saiu de casa e foi para um lugar deserto, onde ficou orando. Simão e seus companheiros foram procurá-lo, e ao encontrá-lo, disseram: "Todos estão te procurando." Jesus respondeu: "Vamos para outro lugar, para os povoados vizinhos, para que também lá eu pregue. Foi para isso que eu vim." Vamos orar? Deus amado e Deus bendito, nós te louvamos, Senhor, porque o Senhor é Deus. Te louvamos porque o Senhor tem cuidado de nós, inclusive nas coisas mais pequenas, nos detalhes da nossa vida. Te louvamos pelo teu infinito amor, pelo teu cuidado, pela tua proteção, pela tua provisão, pelo teu cuidado, pelo teu carinho. Te louvamos, Senhor amado, porque o Senhor é nosso Deus, o nosso Pai, Papaizinho do céu, como diz a tua palavra, Abba Pai, Paizinho querido. Agora, Senhor amado, que o homem desapareça, que Cristo cresça. Abre, Senhor amado, os ouvidos espirituais, para que o teu povo, que se chama pelo teu nome, possa ouvir a tua voz e ser mudado, transformado, salvo, para tua honra e para tua glória. É o que nós te pedimos e desde já agradecemos em o nome de Jesus. Amém e amém. Hoje nós vamos falar algo muito interessante, é para nós sabermos conversarmos com Deus, ou seja, orar. Você sabe orar? Pastor, eu rezo. Qual é a diferença entre orar e rezar? Muito simples. A reza é uma repetição de uma oração de alguém que já fez um dia. Então, se eu, porventura, eu vou repetir sempre quando eu vou agradecer a comida: Senhor, obrigado por esse alimento, amém. Isso não é mais uma oração, isso se transforma em uma reza, porque é algo já mecânico, algo que eu não penso, é algo que eu não estou falando com Deus, é do mais profundo do meu coração. Mas se eu, porventura, dizer: Senhor, muito obrigado, eu te agradeço, porque o Senhor tem cuidado de mim, inclusive me proporcionando o alimento de cada dia. Isso já é uma oração, porque vem do nosso coração. Nós estamos abrindo o nosso coração e falando com Deus. Então, o que eu quero dizer para você hoje é: fale com Deus. Que você tenha uma rotina, que você tenha um dia que possa conversar, falar com Deus. E não só falar, mas também que você possa ouvir a voz de Deus. Pastor, eu posso ouvir a voz de Deus? Sim, você pode ouvir a voz de Deus de muitas formas. Quem sabe um passarinho cantando perto da tua janela, ou você está passeando num parque, você ouve aquela canção e aquilo te traz paz ao teu coração, isso traz pensamentos bons. Quem sabe aquele passarinho está falando contigo e é Deus que está falando através do passarinho. Então Deus pode usar quem Ele quiser, porque Ele é soberano. Eu lembro uma vez, estava eu era bem jovem, e nós estávamos vários meninos jovens numa piscina e tomando banho de piscina. E sabe como é que é os moleques, né? As crianças acabam brincando e acabam fazendo farra um do outro. E tinha um amigo, e nós temos esse amigo, amizade até hoje, um grilo. Ele caiu dentro da piscina e ele pegou com todo jeitinho aquele grilo na mão e foi tirar para fora da piscina, perto da grama, que a grama chegava próximo à piscina. E naquele momento um outro rapaz ia meter a mão com ele, ia falar, ia brincar com ele. Naquele mesmo momento Deus falou para aquele rapaz, e Deus falou também para aquele que estava pegando o grilo e salvando ele, tirando da piscina porque iria morrer afogado. E disse: assim como você está cuidando desse grilo com muito carinho, com muito cuidado, para não deixar morrer, assim eu cuido de você. Ou seja, no momento que a gente nem imaginava que Deus podia falar, Deus falou ao nosso coração, Deus falou ao coração desse meu irmão, que hoje é pastor também, que Deus cuidava dele daquela mesma forma. Ou seja, Deus é Deus, Ele usa quem Ele quer, Ele usa a circunstância que Ele quer para falar ao nosso coração.
Então, o mais importante de tudo é ser uma pessoa que tenha a sensibilidade para ouvir a voz de Deus e reconhecer quando Deus fala. E quando Deus fala conosco, é algo tão bom, algo tão gostoso, traz uma satisfação, traz uma paz interior, que aquilo preenche. Eu não preciso explicar para os outros, não preciso que os outros entendam ou que os outros confiem em mim, mas eu sei que Deus falou comigo, isso que importa. Então, eu quero falar com você hoje. Aprenda a conversar com Deus, aprenda a falar com Deus e aprenda a ouvir a voz de Deus. Quanto mais nós conversamos com Deus, mais íntimos nós somos dEle. Agora aqui, nós temos uma citação bem interessante, que é Jesus Cristo. Ele já tinha começado o seu ministério, ele fazia muitas curas, e naquele momento ele estava passando pela casa de Pedro, ele tinha curado a sogra de Pedro, que estava com febre, e a febre deixou. Muitas pessoas procuravam ele, e o dia dele, a agenda dele era lotada, as pessoas queriam tocar em Jesus para ser curada, as pessoas pressionavam o mestre para serem curadas, e mesmo assim, com a agenda lotada, Jesus sempre ele reservava um tempo para falar com o Pai. Você fala com o Pai? Tem algumas pesquisas que dizem que um crente, um cristão médio, ele ora em média 5 minutos por dia, ou seja, de 16 horas que nós vivemos, para as nossas prioridades, para as nossas coisas, para os nossos afazeres, apenas 5 minutos nós dedicamos para Deus. Será que esse tempo é um tempo necessário? É um tempo realmente importante? Ou seja, eu vivo 200 vezes mais vivendo para o meu trabalho, para a família, para os meus sonhos, e apenas 5 minutos eu dedico para estar perto do Senhor? Será que isso realmente é ter Deus como prioridade? Mateus 6,33 diz: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Ou seja, será que eu estou realmente priorizando um contato, uma intimidade com Deus? Eu vejo hoje muitas pessoas brigando, discutindo e se separando, e um dos principais motivos é a falta de comunicação ou a falha na comunicação. As pessoas estão dentro de casa, mas estão com as redes sociais, estão com o celular, não conversam mais, não se conhecem mais, são dois estranhos. E isso acontece com Deus, ou seja, eu preciso estar constantemente conectado com Deus, eu preciso estar constantemente conversando com Deus, eu preciso conhecer, ter esse desejo de me relacionar com Deus. Pastor, isso é possível? Não só é possível, como ele é necessário. Jesus mostrou, quando esteve aqui nessa terra, a importância, a relevância de orar, ele orava muito. E principalmente quando aumentava o trabalho, aumentava a pressão, orava mais ainda. Então ele nos deu o exemplo. Se você está com um problema, e talvez o problema realmente seja aos teus olhos intransponível, ou seja, você não consegue transpor, você não consegue vencer, uma barreira ou um gigante, algo que está além da tua compreensão, eu quero te dizer uma coisa para você: Deus, ele pode te ajudar, ele quer te ajudar, mas ele quer que você também busque ele. A palavra de Deus diz que aquele que busca, encontra, aquele que bate, a porta se abre. Então nós temos um Deus todo-poderoso, um Deus que vai além da nossa compreensão, um Deus que vai além do que nós pedimos ou pensamos. Basta apenas ele ver em nós essa decisão firme, disciplinada, de todos os dias buscar. Ou seja, eu quero conhecer a Deus, eu quero conhecer a mente de Deus, eu quero saber como é que ele pensa, eu quero saber como é que ele age. Então, quando eu estudo a palavra de Deus, medito na palavra de Deus e o busco em oração, eu começo a conhecer o Senhor. Quando eu leio a passagem bíblica, ou seja, a Bíblia, Deus fala comigo. Quando eu oro, eu falo com Deus. Mas se eu estiver no momento de consagração e buscar a presença de Deus, sem pressa, daqui um pouco no silêncio, eu posso também ouvir a sua voz. E que coisa boa quando nós ouvimos a voz de Deus. Ninguém fala nada mais, porque nós sabemos no nosso coração que Deus falou comigo. Deus traz uma paz, e a paz de Deus, ele excede toda a compreensão humana. A paz de Deus, ela me traz equilíbrio, a paz de Deus faz com que eu pense e eu tenha uma clareza sobre o que eu estou passando. Então, quero convidar você hoje
a orar, a buscar a face de Deus, eu tenho certeza absoluta que você buscando essa intimidade com Deus, mais próximo você vai estar também das respostas, porque quando nós buscamos a Deus, Deus, ele se revela. Algo muito interessante aconteceu com um autor americano, que antigamente ele era ateu e depois se converteu, chamado C.S. Lewis. C.S. Lewis, ele escreveu muitos livros. Um dos livros mais importantes, mais relevante, foi As Crônicas de Nárnia. Nas Crônicas de Nárnia, ele relata um mundo imaginário e depois se transformou em um vídeo, em um filme, uma série muito interessante. Ele tinha uma esposa chamada Joy, e a esposa dele, chamada Joy, acabou ficando doente, e essa doença foi consumindo e cada vez piorando, e um amigo de Lewis disse para ele, mas você não ama tanto a Deus, você não confia tanto em Deus, não tem uma fé nesse Deus, por que que Deus não te ouve? E aí Lewis disse, olha, eu oro para Deus porque eu não posso me ajudar, eu oro para Deus porque eu sou impotente, eu oro para Deus não para mudar a Deus, para que ele me mude, para que eu possa aceitar a vontade dele. Se ele quiser curar, ele é Deus. Se ele não quiser curar, ele continua sendo Deus. Então, eu quero dizer para você que Deus tem o controle de todas as coisas. Nem sempre a nossa oração vai ser um sim. A resposta da oração pode ser um não. A resposta da oração pode ser um espera. E a resposta da oração pode ser um silêncio. Ou seja, nós temos quatro tipos de resposta que Deus vai nos dar. E eu tenho que entender que qualquer resposta que Deus der, ele é Deus, ele é soberano, e eu vou me submeter ao seu senhorio. Então, se eu me submeto ao senhorio de Deus, eu sei que ele está no controle de todas as coisas, o que me resta é descansar, porque a resposta de Deus virá. E se você crê em Deus, saiba que Deus nunca nos deixa sem resposta. Pode ser que não seja a resposta que a gente queira, pode ser que não seja no tempo dele, mas a resposta virá. Em Mateus capítulo 6, Jesus fala, por exemplo, sobre exercícios espirituais, sobre o jejum, sobre a doação, sobre a oração. E todos esses exercícios espirituais começam com uma palavra, né? Quando? Ou seja, quando jejuardes, quando orar, quando doar, ou seja, o Senhor não fala se doar, se orar, não tem essa condição, significa quando, porque nós precisamos orar, quanto mais a gente ora, mais dependente a gente fica do Senhor, mais a gente fica na dependência da sua orientação, da sua direção. Mas pastor, isso é importante com certeza. Quando eu tento resolver as coisas, muitas vezes por mim próprio, eu chego no limite, e o limite humano é estabelecido para todos. Mas quando eu oro, eu passo do material e vou para o sobrenatural. Eu passo daquilo que é limitante para aquilo que é ilimitado. Ou seja, eu vou para uma nova esfera, eu vou para uma nova dimensão. Nós podemos falar que é uma quarta dimensão. Ou seja, não é a dimensão que eu posso ver, que eu posso tocar, que eu posso sentir, é uma dimensão do Espírito. E é nessa dimensão do Espírito que Deus se revela, é nessa dimensão do Espírito que Ele mostra, me dá uma luz, uma visão de uma resposta que eu tanto preciso. Então, quando você crê, quando você acredita em Deus, confia nele, Ele te leva para novos caminhos, para novas possibilidades, ou seja, ele não te deixa limitado, você vai onde muitas pessoas, quem sabe, não ou jamais poderiam ir. Esse é o poder da fé, o poder da oração, quando nós oramos, direcionado ao Senhor, crendo e confiando que ele tem o domínio e o controle de todas as coisas. Então, quando nós entendemos isso, não importa o que as pessoas dizem, não importa a circunstância que eu estou vivendo, eu sei que Deus, ele está no controle e ele vai me trazer uma resposta, independentemente de qualquer coisa. Então, a oração, na verdade, é uma conversa
espontânea, eu falo aquilo que está pegando dentro de mim, eu falo aquilo que está doendo dentro de mim, eu falo aquilo que está me aborrecendo, me entristecendo, me deixando nervoso, irado, com raiva, eu coloco para fora. Isso, na verdade, é o começo do processo da cura. Então, quando eu boto para fora, quando eu oro, aquilo não fica me machucando, porque de duas uma, geralmente as pessoas, elas implodem, ou seja, vai ter problemas físicos por causa das emoções que ficaram contidas, aquela ira, aquela revolta que a pessoa tem, ela coloca para dentro, são as doenças psicossomáticas, doenças que são originadas das nossas emoções e que refletem no nosso corpo. Ou eu explodo, ou seja, quem estiver perto vai ter problema, quem estiver perto vai se danar, vai ter problema, porque eu vou falar, eu vou machucar alguém, seja verbalmente ou talvez até mesmo fisicamente. Então, quando eu oro, eu nem implodo e nem explodo, eu coloco para Deus e digo: Senhor, está doendo, está difícil, está complicado, eu já tentei isso, o Senhor é testemunha, mas eu não estou conseguindo resolver. Senhor, eu já fiz por aqui, eu já busquei conselheiros, eu fui na tua palavra, mas mesmo assim ainda não consigo ver uma luz no fundo do túnel. Me ajuda, Senhor, por favor, me ajuda. Ou seja, quando eu começo a orar, eu tenho uma inteligência emocional maior, eu tenho um equilíbrio, eu não me deixo ser levado pelas minhas emoções. Quantas bobagens eu já fiz, porque eu fui movido pela emoção, pelo sentimento que eu estava naquele momento, falei que não devia, depois eu tive que pagar, eu tive as consequências. Então, o que eu quero chamar para você hoje, a tua atenção, fala com Deus, não põe nas redes sociais, não desabafa no Facebook, desabafa com Deus. O Facebook, se você desabafar, vai ficar eternamente, ou seja, não importa se você não estava bem, mas você colocou para fora o que você estava sentindo, e aquilo vai ficar gravado eternamente nas redes sociais, o teu desabafo. Então, desabafa para Deus, porque Deus, Ele pode resolver, Deus tem uma resposta certa. Então, eu quero colocar e convidar você, fala com Deus. Imagina só a situação. Jesus, ele tinha muita coisa para resolver, ele tinha um ministério que estava começando, ele tinha a escolha dos discípulos, ele tinha um roteiro para ser seguido, e isso, para qualquer pessoa, podia ser uma situação que, de repente, de provação, de dificuldade, de tentação, ostentação. Imagina uma pessoa ser reconhecida como curandeiro, milagreiro, pessoa que ressuscita mortos, pessoa que anda por cima das águas, ou seja, alguém fora do normal, alguém sobrenatural. E Jesus realmente ele era, porque ele era 100% homem, mas também ele era 100% Deus. E na questão humana, ele precisou orar, ele precisou se conectar com o Senhor, com o Pai. Para quê? Para que ele pudesse cumprir com a missão para a qual ele veio nesse mundo, que era ser salvador. Jesus não veio trazer uma religião, Jesus ele veio para trazer um caminho, ele veio para trazer um caminho que levasse nós para mais perto do Pai. João 14,6 diz: eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai, senão por mim. Ou seja, não há outra forma de chegar até o Pai, até Deus, senão por Jesus. Então, ele precisava estar conectado com o Senhor, ele precisava estar próximo do Senhor, e a oração servia e serve para recarregar as suas baterias. Talvez você hoje esteja muito desanimado, abalado, você não sabe o que vai fazer. Quem sabe, ora. Se você for um psicólogo, você vai pagar, e vai pagar caro, e um bom profissional tem que ser pago mesmo, então ele vai fazer perguntas, e você vai responder, você vai colocar para fora tudo aquilo que está dentro de você. Mas se você orar, você não paga nada, é de graça. Então, eu convido você a orar, a colocar para fora todos os teus sentimentos, todas as tuas emoções, todo o trauma que, quem sabe, você viveu. Eu quero te convidar e te desafiar
a você colocar diante dos pés da cruz. Eu tenho certeza absoluta que o Senhor vai te ouvir, Ele vai falar com você. Mas pastor, eu já tenho feito isso. Quem sabe você tem até falado, mas você não tem parado para ouvir a voz de Deus. Você fala muito e quem sabe você não está atento ao que Deus tem falado ao teu coração. Então não é só o fato de falar, mas ter também aquele silêncio, ter também aquele momento, dizer: Senhor, por favor, abre meus ouvidos espirituais, eu quero ouvir a tua voz. Eu não posso somente falar. Hoje é reconhecido, quando nós oramos, quando nós falamos com Deus, é um processo de cura. As pessoas que falam com Deus, elas adoecem menos. As pessoas que falam com Deus, há um poder milagroso agindo nelas. As pessoas que falam com Deus têm um envelhecimento muito mais sadio que pessoas que não têm esse costume, esse exercício espiritual de orar, de se colocar na presença de Deus. Então, quando nós temos fé, cremos em Deus e confiamos nele e oramos, nós vamos viver mais em paz, vão ter menos problemas cardíacos, vão ter menos problemas relacionados à pressão arterial, vamos ter menos problemas relacionados à ansiedade, a estresse, vamos envelhecer com muito mais qualidade de vida. Então, quero convidar você a orar, a buscar a Deus e ter paz no teu coração. Filipenses 4,6 diz que quando nós colocamos diante do Senhor todas as nossas causas, nossos pedidos, as nossas necessidades, o que nós ganhamos? A paz de Deus. E a paz de Deus, ela funciona como um guarda, uma sentinela que guarda a nossa alma, guarda a nossa mente, ou seja, vai proteger os nossos pensamentos. Eu quero convidar você, então, a buscar o Senhor de tal maneira, com tal profundidade, que você vai encontrar paz. Quantas pessoas têm dinheiro? Quantas pessoas têm fama, mas não têm a paz verdadeira? Eu quero convidar você a orar, a buscar a Deus. Eu tenho certeza absoluta que você vai ter menos ansiedade. Ai, pastor, eu quero me livrar por completo da ansiedade. Não, enquanto você estiver aqui nessa terra, você vai ter momentos de ansiedade. Mas, se você orar a Deus, buscar a Ele, você vai ter um controle sobre a ansiedade. Você vai ter um controle sobre essas emoções, que muitas vezes parece um vulcão. Parece que é uma tempestade dentro de você. Então, você já tem problemas fora, ou seja, circunstâncias externas. Mas, se você estiver em paz interior, se você orar, você buscar a palavra de Deus e meditar na palavra de Deus, eu tenho certeza absoluta, você vai encontrar a paz que você tanto necessita. E essa paz é um fruto, é uma consequência da oração. Quanto mais você ora, mais paz você tem. Quanto mais você ora, mais resposta você tem. Quanto mais você ora, mais próximo de Deus você está, e quanto mais próximo de Deus você está, mais poder na tua vida, o poder de Deus vai se manifestar. Abrindo porta tem que ser aberta, fechando porta tem que ser fechada, pois Deus é um Deus fiel, é um Deus que age, é um Deus que opera na nossa vida. Uma coisa interessante é que as pessoas buscavam a Deus e buscavam Jesus por aquilo que Jesus podia fazer, ou seja, pelo fato de ser milagreiro, pelo fato de ser curandeiro, pelo fato de ver as coisas que ele fazia. Pastor, eu não posso então buscar a Deus se eu tenho uma doença? Claro que você pode. Pastor, eu não posso então pedir a Deus, a Jesus, fazer uma oração ao Pai em nome de Jesus por algo que eu tenho necessidade? Você pode e deve, mas não só ficar nesse prisma, nessa fase. Eu quero que você vá além, porque a primeira fase para você chegar na presença de Deus é você reconhecer que é pecador. Segunda fase para você chegar na presença de Deus é você entrar na presença dele com ações de graça, ou seja, você reconhecer tudo aquilo que ele já te deu, você ser grato a ele por tantas coisas que ele já te deu. Mas pastor, o que ele já me deu? Ele te deu saúde, ele te deu vida, você está respirando, ele te deu uma família, ele te deu um veículo, ele te deu um trabalho, ou tantas coisas, ele te deu, olha só, você tem um pulmão, ou dois pulmões, você tem dois rins, você tem um coração, você tem uma mente que pensa, você tem tantas coisas que já te faz uma pessoa rica. Então, em vez de você olhar o que você não tem, olhe
e agradeça a Deus pelo que você tem. Mude o teu pensamento e aí você vai ver o quão rico você é. Então, em primeiro lugar, você confessa a Deus os teus pecados, que você precisa dele. Em segundo lugar, você vai entrar na presença dele com ações de graça, com gratidão diante do Senhor. Em terceiro lugar, você vai agradecer a Deus por tudo aquilo que Deus fez e faz. Ou seja, Deus faz muitas coisas. Primeira coisa, ele já te deu a salvação. Se você crê em Jesus Cristo como teu único Senhor e Salvador, você tem o teu nome escrito no livro da vida. Não importa o que acontecer, não importa se você morrer agora ou morrer depois, a morte para nós é apenas uma passagem de um mundo pequeno, limitado, que nós temos um determinado número de anos, para um mundo eterno. Não tem fim. Ou seja, aqui somos apenas peregrinos, estamos aqui de passagem. Nós não trouxemos nada para esse mundo, não vamos levar nada desse mundo, e a maior certeza que nós temos é que um dia nós vamos morrer. Imagina só quantas pessoas famosas, com dinheiro, com fama, com prestígio, e morrem. Não importa o que acontecer, a nossa vida, ela é uma realidade, a morte é uma realidade. Ah, pastor, eu tenho tanto medo da morte. Se você crê em Jesus, e você sabe que Deus é Espírito, e nós somos feitos à imagem do Senhor, nós temos uma carne, nós temos um receptáculo, mas a nossa essência é Espírito, pois somos a imagem e semelhança de Deus. Então, somos seres espirituais envolvidos por uma carne. E essa carne, ela veio da terra, do pó, e vai voltar para o pó, mas o meu espírito vai voltar para o Senhor. Então, se eu tenho aliança com o Senhor, eu tenho vontade, eu tenho desejo de um dia voltar para o Senhor. Então, por que a oração é tão importante? Primeiro, a oração é importante porque eu me conecto com Deus. A oração é importante porque eu me reconecto, eu recarrego as minhas baterias. A minha missão, tudo que eu tenho que fazer, quando eu me foco em oração, eu consigo realmente trilhar um caminho e cumprir esse caminho. Então, quero dizer para você hoje, que se você buscar o auxílio do Espírito Santo de Deus, como teu intercessor, em Romanos 8:26, ele diz que o Espírito Santo, ele intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Então, peça a ajuda do Espírito Santo. Nós temos um intercessor aqui na terra, que é o Espírito Santo, e nós temos um intercessor lá nos céus, que é Jesus Cristo de Nazaré. Então, peça ajuda para ele, porque nós não sabemos orar como convém, nós erramos. A Bíblia diz que pedis e não recebeis, porque pedis mal. Então, muitas vezes, sob a nossa ótica, a ótica humana, nós estamos pedindo algo que parece ser o certo, mas só é certo aquilo que o Senhor já traçou como verdadeiro, como certo. Eu quero dizer que peça ao Senhor e Ele vai abrir as portas, tem que abrir, fechar, tem que fechar, e te dar uma resposta certa, em o nome de Jesus. Quero orar com você e te abençoar agora. Deus amado e Deus bendito, eu coloco essa pessoa agora, Pai, que está ouvindo essa programação, que o Senhor, que é Deus, possa estar agindo com poder na vida dela, e que aquilo que está atrapalhando, aquilo que está impedindo dela prosperar, de chegar mais perto de ti, que venha cair por terra pelo poder do teu nome. Opera o teu sobrenatural na vida dessa pessoa, levanta ela, motiva ela, dá força, dá ânimo para ela, dá coragem para vencer todos os obstáculos que estão aí, e que o Senhor seja glorificado para a tua honra, Senhor, e para a tua glória, em o nome de Jesus. Amém e amém.